Mais uma quarta-feira de circuito de filmes, trazendo aprendizados, trazendo uma visão da psicologia sobre esses filmes, sobre a questão do personagem, a história. E hoje a gente vai falar sobre o filme Pegando Fogo. Então essa live hoje vai pegar fogo aqui e você vai participar mais e mais junto comigo. Eu já vou pedir para que você compartilhe essa live, curta essa live, para que o Instagram entenda que é um conteúdo de relevância e você possa ser um vetor de mudança na vida das outras pessoas. Então, aperta esse botão do curtir e compartilhe essa live. Então, o filme de hoje, né, como eu falei, Pegando Fogo, é um filme de 2015, é um drama, uma comédia, onde a duração de 1 hora e 41 minutos. Você vai encontrar esse filme no YouTube. E para quem não me conhece, eu sou Mendes Moraes, sou psicólogo, psicólogo clínico, também sou coach integral sistêmico, formado pela FEBRACIS, onde o presidente é Paulo Vieira, autor do Poder da Autorresponsabilidade e Poder da Ação, analista de perfil comportamental, empreendedor digital, amante da vida e aprendiz. Todos esses conhecimentos me ajudam a estar aqui compartilhando esse aprendizado. E nessa longa jornada eu já tenho um canal do YouTube. Na verdade, eu tenho dois: tem um, o Whindersson Moraes Coach, e o outro, o Whindersson Moraes Digital. Quem quiser acompanhar, né, após a live, o Whindersson Moraes Coach, o canal, o link está aqui na bio. Depois você se inscreve, compartilha. E vamos ao filme de hoje, né? Eu vou pedir para que você compartilhe, né, a sua visão sobre o filme, seu aprendizado, se você teve a oportunidade de assistir o filme. Se você não teve, também sobre o que eu falar aqui, você também pode opinar, colocar a sua visão. Esse filme fala de um chefe, né, de cozinha, o Adam Jones. Ele é o bambambam, né, do chefe em Paris. O que que acontece? Ele é, né, o grande chefe de cozinha, só que nesse processo, seja bem-vindo, só que nesse processo ele acaba se envolvendo com álcool, com drogas, tem relações com várias, né, várias pessoas. E isso acaba destruindo a carreira dele na França. Acaba fazendo dívidas também. E aí, a partir disso, ele vai para uma nova cidade. Lá, de uma forma muito oculta, né, escondida, ele vai vivendo. E em um determinado momento, ele decide que vai para Londres para tentar a terceira estrela, porque todo chefe, né, ou na França, em qualquer lugar, tem a questão das recomendações, que são, ele tem 2 estrelas e vai buscar a terceira estrela. E isso faz com que o trabalho dele, aonde ele tiver o restaurante, seja bem visto pelas pessoas. Então, a partir disso, ele decide voltar ou decide ir para Londres com esse objetivo de buscar essa terceira estrela, aonde é uma premiação. Evelyn, seja bem-vinda. É uma premiação aonde são poucos restaurantes, poucos chefes de cozinha têm. Então ele vai buscar isso. E aí tem um. Ele, apesar de talentoso, é um excelente chefe de cozinha, ele tem um temperamento explosivo. Que aí eu vou trazer um pouco mais para vocês essa mentalidade explosiva, porque como lidar com isso, né? Ele quer um objetivo, ele tem talento, só que ele sozinho, ele não vai alcançar esse objetivo. Ele vai precisar das pessoas. E esse temperamento forte pode ser algo que pode atrapalhar esse objetivo dele. Noélia, seja bem-vinda.
Então, eu vou estar discorrendo sobre isso, porque eu acho bem interessante, porque ele vai precisar. Ele está no YouTube, Su, tá? É, Pegando Fogo, ele está no YouTube. Se você buscar lá, você vai encontrar, tá? Então, assim, a partir disso, ele precisa formar uma equipe, ou seja, com temperamento forte. Ele precisa lidar com pessoas e ele precisa lidar com a equipe que vai ajudar a levar, né, ao objetivo dele, ao sonho dele. E aí está o grande desafio dele, do Jones, né? Então, ele é um cara muito perfeccionista, amargo, né? Tem a história dele. É uma celebridade gastronômica, né, o Jones. E para ele voltar, né, para ele se reerguer de todo o processo que ele vivenciou de dívidas, drogas, álcool, várias relações, né, que ele teve na época, ele precisava focar e se abster das drogas. É o que acontece com ele. Ele, quando aparece no filme, ele já está há 2 anos sem, né, sem drogas, sem álcool, nesse processo de recuperação. Ele tem uma terapeuta que ele vai, né, toda semana, se eu não me engano, e nesse objetivo que eu, né, estou compartilhando com vocês. E a grande, de tão perfeccionista que ele é, existe duas reflexões que essa terapeuta traz para o Jones. Primeiro, se ele ter sucesso, o que que acontece? Ele fala que aqui é uma situação, um alcance, uma meta. No caso, ele acontecendo, atingindo isso, ele está no ápice, está no céu. Para ele, aquilo é tudo. Ele fala no filme que o cozinhar para ele é algo que ele se sente bem, é onde ele se sente confortável na hora do cozinhar. Então, a terapeuta traz essa questão. E se você alcançar o sucesso, o que é que acontece? E se você ter o fracasso? Aí ele fala que é a destruição dele. E aí eu pergunto para você: se você alcançar o seu sucesso, o que é que vai acontecer? Se você alcançar a sua meta, seu sonho, o que é que acontece na sua vida? E se você ter um fracasso em relação a isso, o que é que acontece na sua vida? Então, o grande desafio para o Jones, que é o chefe de cozinha, que ele tem 2 estrelas, que ele vai buscar essa terceira estrela, que é um reconhecimento máximo, quem é chefe de cozinha. E o grande desafio é o temperamento forte. Então, só que ele é exigente, é perfeccionista. Ele critica os outros por, ou talvez uma opinião ou um direcionamento diferente do que ele está fazendo. Lembrando que ele ficou fora da cozinha durante 2 anos. E esse período foi o suficiente para que os métodos dele tivessem ultrapassado. Daí a importância da formação e a presença de algumas pessoas específicas. Tem uma chefe que ele também, na hora que ele está fazendo, formando a equipe, ele identifica como uma pessoa boa para estar ali. E tem um outro menino que também ele identifica para estar ali mais à frente dessa equipe. Só que no início existe esse conflito, né? Essa exigência onde
estremece essas relações dessa equipe. E é interessante a gente ter como aprendizado desse filme é a gestão do conhecimento. Como as pessoas pegam esses conhecimentos? Como é que as pessoas aprendem esses conhecimentos? Porque se a gente for parar para pensar, né, tem uma equipe, tem pessoas diferentes, tem formas diferentes de fazer algo, tem visões diferentes aonde é preciso gerenciar isso. Só que dentro desse grupo tem uma pessoa explosiva, tem uma pessoa que é genial, né? É talentosa, então ele vai achar que ele é o certo, ele que conhece, ele que, né, o que ele falar é o que vai dar certo. E em muitas situações ele se depara em repensar a forma dele fazer alguns procedimentos na cozinha, lembrando porque ele ficou 2 anos sem cozinhar. E aí essas pessoas que ele recrutou estavam mais nativa naquele momento. Então, uma das coisas que eu quero ressaltar aqui no aprendizado dessa noite é a forma como a gente aprende, a gestão desse conhecimento do que a gente aprende. E a importância de trabalhar em equipe. Se você quer alcançar algo na sua vida, tenha certeza que sozinho você não vai alcançar. Você vai precisar das outras pessoas, você vai precisar, em muitos casos, talvez de uma equipe e a junção, o compartilhar de conhecimento, porque eu posso saber muito de um assunto e não saber de outro. E essa pessoa, daquilo que eu não sei, essa pessoa sabe muito. E eu compartilho e aprendo esses conhecimentos. Então, a importância de você, de fato, saber, né, ter essa gestão do conhecimento e como você aprende isso, é bem interessante. E trabalhar em equipe, você vai sempre precisar, né, trabalhar em equipe. Mesmo que você não goste, mas é necessário para que você cresça, avance, porque até a questão do delegar, se você realmente quer crescer, você vai precisar delegar, porque tem a questão de tempo, tem a questão de resultado e tem aquela coisa do 80-20, né? Tem 20% das coisas que você faz é o que tem, é o que dá mais resultado. 80 nem tanto, mas são importantes. E aí você delega esses 80%. Então, em termos de produtividade, em termos de empresa, em termos de família, tudo isso vai perpassar em relação a isso, a você em algum momento ter que delegar. E isso é equipe. Então, você vai, de fato, né, aprender. Então a gente está falando de aprendizados e a importância de equipe, de convivência com outras pessoas e ter o um foco no aprendizado. A importância, né, de você aprender com o oposto. Um exemplo que eu vou dar que aparece no filme. Ele, né, Jones, ele é um chefe de cozinha, né, de restaurante requintado, chique e ele vai lanchar no McDonald's, ou seja, no fast food. E aí tem até uma pessoa que vê essa cena e questiona. Aí ele também fala: quem disse a gente não é capaz de aprender alguma coisa nesse lugar ou nesse tipo de comida? Para se inspirar, é possível pegar algo novo de algo que aparentemente seria um processo de rejeição dentro de uma linha de um requinte, de um restaurante requintado ou chique, não seria um local que essas pessoas iam frequentar. E ele está ali, e ele dá essa resposta no sentido que ali
poderia ser uma inspiração também de alguma coisa nova, uma receita nova, um experimento novo. Então, o aprendiz, a Júlia, Juliano, seja bem-vindo. Então, a importância de você também estar aberto para experimentar o oposto do que você acredita, porque ali você também vai aprender. Então, está aberto, ele mostra, esse filme mostra isso. Aí o que? Você também está aberto a inovações. Eu falei que o Jones, ele ficou 2 anos sem cozinhar. E em 2 anos já tinha métodos mais evoluídos para poder ele usar. E é assim, trazendo para a nossa realidade, o mundo, a sociedade evolui, está evoluindo. E eu preciso estar também evoluindo também junto com essa sociedade, porque senão eu fico ultrapassado em termos de conhecimento, eu fico ultrapassado em termos de informação e eu acabo não acompanhando. Com isso eu não estou dizendo para você que você vai perder a sua essência, mas você precisa se adaptar. Charles Darwin já falava, os mais fortes não são o que são grandes, né, e fortes. São os que são mais adaptáveis, ou seja, o que acontece vai acontecendo, essa pessoa, você vai se adaptando aos tempos, à situação. Então você, por ser adaptável, você consegue ser forte, você consegue passar aquilo. Se você é muito rígido, que são consideradas pessoas que têm dificuldade de mudanças, essas pessoas vão ter desafios maiores na vida. Então, é preciso que a gente seja igual uma água flexível. Se a gente for pegar a questão da história da água, a água, ela não fica ali presa em um obstáculo. Ela flui, ela passa pelo lado. Se ela fica no formato que você colocar, se tiver no copo, ela fica no formato de um copo. Se for um quadrado, ela fica no formato de quadrado. Se for, enfim, né? Ele tem, a água tem essa lição para a gente, que a gente precisa ser adaptável. Então, esse filme ele fala isso, inovação, aprendizado, eu posso aprender com o outro. Eu não vou chegar sozinho ao meu objetivo, ao meu sonho, eu vou precisar de pessoas. Eu vou precisar delegar algumas funções. Se realmente eu quero crescer e crescer muito, eu vou ter que passar por esse processo. E esse filme, eu achei interessante essa parte de aprendizado, de crescimento, tá? Esse processo de recomeçar. Se você hoje está recomeçando alguma coisa na sua vida, assista esse filme, porque é muito importante. Possa ser que pessoas não acreditem em você por causa do passado que você foi, aconteceu, mas é possível que você apresente e seja uma pessoa diferente. Aí entra um outro aprendizado desse filme, que é a segunda chance que a gente, né, precisa dar para a outra pessoa. Não porque a pessoa teve um passado X, eu não vou ter, né, essa confiança. Então esse filme fala um pouco sobre isso, sobre confiança, da segunda chance, o que aconteceu, ficou lá no passado, eu posso gerir isso, né, a pessoa pode mudar. Então esse filme ele mostra isso também. Outra coisa, outro aspecto bem interessante é que eu posso aprender com o outro. Né? Você saber que eu sei um pouco mais e a outra pessoa sabe um pouco mais daquilo que eu não sei. E é essa troca, né? E a gente vai crescendo juntos. E o que você que está assistindo quiser compartilhar a sua opinião, o seu aprendizado, enfim, se sinta à vontade para que você possa, né, se você quiser falar do filme, enfim, se sinta à vontade. Esse é um projeto que eu iniciei no final de 2020 e, né, esse ano vai fazer 2 anos.
e com o intuito de realmente compartilhar aprendizado, a psicologia, o coach, né? Trazer o que é lúdico, o que as pessoas gostam, que é o filme, para que você possa aprender, né? E pega, dar significado àquele filme que você assiste ou está assistindo ou vai assistir. Eu digo que depois que você tem esse novo olhar sobre os filmes, você não vai assistir o filme ou qualquer filme da mesma forma. Você vai procurar lições, aprendizados, e dessas lições, aprendizados, você vai gerar ações. Você vai estabelecer ações para que você possa, de fato, ter mudança nas suas relações, a nível psicológico, emocional. Essa é a proposta do circuito de filme. E que você compartilhe também para a família, para os amigos. Que seja o momento, né, de você até ter um novo olhar sobre o filme. Você assistiu o filme, você tem a sua história de vida, você vai olhar o filme baseado nessa história de vida, e aí chega aqui você, ah, eu não tinha pensado dessa forma. É, eu não tinha reparado isso. E aí a partir disso você ter um novo olhar, e quem sabe esse novo olhar sirva para uma situação que você esteja passando hoje. Então, gente, em resumo de histórias, né? Em resumo de aprendizados, um aprendizado maior que eu tiro desse filme é o seguinte: sozinho eu não vou chegar às minhas metas e os meus sonhos. Eu preciso do outro, eu preciso das pessoas. Um outro aprendizado é: eu preciso gerenciar minhas emoções, ter inteligência emocional para poder conviver com outras pessoas, porque senão eu posso me tornar uma pessoa insuportável que incomoda e cria uma tensão aonde eu estou. O perfeccionismo, ele pode ser bom por um lado, para você buscar essa qualidade, só que por um outro lado, ele pode ser algo, dependendo de como eu gerencie, pode ser destruidor, pode ser muito crítico. Então, quando você convive ou trabalha com outras pessoas, o ser crítico pode ser algo que balance essas relações. E você precisa de quê? Resultado. Possa ser que o perfeccionismo que você tenha te ajude, e até um certo ponto pode te ajudar, mas por um outro lado, né? Na questão talvez humanizada da situação, talvez pode ter alguns prejuízos emocionais, tá? Por exemplo, uma pessoa que tenha alguma questão com autoestima encontra uma pessoa altamente perfeccionista, crítica, ela pode, de uma certa forma, abalar essa pessoa que talvez tenha baixa autoestima, porque ele é muito crítico. E uma pessoa que tem baixa autoestima não gosta de não se sente bem e não gosta de críticas. Então, é bom a gente, né, poder estar atento a isso para não cair nessa armadilha. Toda quarta-feira eu estou aqui, né, compartilhando com vocês filmes de aprendizados. Dia de quinta-feira eu trago assuntos da inteligência emocional, autodesenvolvimento, vários temas em relação também à autoestima. E dia de segunda-feira eu trago a parte do, que é um horário um pouco diferente das 20h47, que fala sobre ansiedade e depressão, que é um resultado do que eu vejo no dia a dia, no meu atendimento de psicologia. A depressão e a ansiedade são casos que mais aparecem na clínica. E aí, baseado nisso, é trazer um quadro só falando sobre isso, para que essas pessoas que sofrem disso tenham alguma informação, mesmo que seja rápida e básica,
para que ela oriente, se for o caso de buscar um psiquiatra, porque o psicólogo ele não receita remédio. Quem vai receitar remédio é o médico, é o psiquiatra. E aí o psicólogo ele vai tratar da parte comportamental, emocional e psíquica da pessoa. Então, se a pessoa ela sabe disso, e dependendo da gravidade, ele talvez seja necessário buscar primeiro o psiquiatra e logo em seguida o psicólogo. Então, se ele tem essa informação, isso já facilita uma possível ação que essa pessoa pode ter. Então, a minha ideia do quadro sobre ansiedade e depressão é o primeiro contato, e até a pessoa decidir até fazer o atendimento psicológico, tá? O que vocês tiverem de dúvidas, você pode me chamar no direct, pode deixar comentários aqui abaixo desse vídeo. E como eu falei, existe o canal Whindson Moraes Coach. Se você não é inscrito, se inscreva, o link está na bio. E compartilhe, né? Esteja junto comigo e nesse projeto, para que você seja um vetor também de mudança na vida das outras pessoas. Acompanhe a programação. Fica com Deus. Um forte abraço. Tchau, tchau, gente.